Olá, gente, seja bem-vindo a mais um vídeo. Gente, no vídeo de hoje eu vou trazer para vocês é uma peça que eu já tenho aqui em casa, só que ela tá bem velhinha e eu quero dar uma cara nova para ela. Eu vou mostrar para vocês como que eu vou fazer, tá? Vou mostrar o antes e o depois. Serve para vocês fazerem em casa, se inspira na casa de vocês, com alguma peça que vocês têm, que vocês querem dar uma cara nova, quer trocar o papel. Gente, é uma peça de MDF. Essa peça já faz muito tempo que eu tenho ela. Só que dá dó de jogar fora, porque ela tá servindo, né, para colocar alguma coisa. Então, vou mostrar para vocês, tá? Seja bem-vindo ao vídeo. Eu tô aqui na correria, as crianças estão almoçando para ir pra escola. E é isso aí, gente. Vou mostrar para vocês a peça. Gente, a peça é essa aqui, ó. Você já viram bastante ela aqui no vídeo? Ó, ela tá com esse papel aqui, que é um. Esse papel não é nem uma decoupagem, é um guardanapo, né? Esse aqui, chamamos de guardanapo. E tem a decoupagem que é diferente, né? Ela é mais grossa. E aqui, gente, as gavetas tá assim, ó. Eu já tirei os puxadores, ó. Eu vou pintar ele. Vou pintar com essa tinta aqui que eu tenho em casa, a única que eu tenho. Que essa aqui é a metálica, né? E essa daqui é na cor tabaco. Acho que é essa cor. É, deixa eu ver. É, marrom tabaco a cor dela. E aí, gente, o que que eu vou fazer? Nas gavetas, eu pensei em colocar esse papel aqui. Ó, esse papel é papel de parede que eu já tinha em casa. Ó, você está dando para focar? Ele tem um leve brilho. Foi esse papel que eu fiz aquela bandeja, como eu mostrei pra vocês. E aí, tem esse aqui. Ó, tem bastante esse aqui. Eu tô pensando em colocar esse na parte de cima e esse aqui nas gavetas. Então vamos ver como vai ficar. Vamos precisar de quê? Cola. Essa aqui que é a melhor que eu acho. Essa. Cascola da Cascorex. Gente, essa cola, ela é bem forte. É ótimo para artesanato. Então, vou fazer com essa, porque tem que ter cola. Vou usar essa buchinha vegetal para fazer o quê? Para dar umas batidinhas aqui no puxador. Vou ver que eu vou pegar essa tinta e tô pensando em passar também aqui, ó. Sabe? Dar um relevo. Vou ver o que que eu vou fazer. Eu acredito que vai ficar bonito. Então, gente, seja bem-vindo ao vídeo. Espero que vocês gostem. Gente, ó, eu já colei o papel nas gavetas, ó. Tá vendo aqui essa rebarba que ficou aqui, esse restinho de papel que já era? Eu vou dar umas batidinhas aqui com aquela tinta, né, pra ficar bem rústico aqui nas laterais. É, secou, vou colocar os puxador que eu vou pintar. Vocês vão precisar de um secador, gente, porque se vocês deixarem secar o natural, vai demorar muito. Então, o secador ele já agiliza, né, o processo. Então, aqui, ó, as gavetas já estão prontas, já estão coladas. Falta agora colar aqui. Eu já recortei o papel, vou mostrar pra vocês. Gente, ó, aqui nas laterais da gaveta, eu já fiz isso aqui, ó. Lembra que eu falei pra vocês? Eu ia dar um retoque dos lados. Os puxadores, ó. Eu também já passei um pouquinho dessa tinta. Olha. Fica com essa cara, sabe assim, de rústico. Vocês pegam uma buchinha dessa aqui. Passa um pouquinho só na tinta. E vai dando batidinhas, ó. Como fica. Não sei se tá dando pra vocês verem. Ó. Fica assim. Porque esse puxador aqui é uma rosa, né? Então. E agora, gente, o que que eu vou fazer? Eu vou esperar secar mais um pouco. Eu já passei o secador. Agora nós vamos colar a parte de cima.
Gente, ó, vou mostrar pra vocês como tá ficando a peça. Lembra que eu falei pra vocês que eu ia passar aquela tinta? Ó, como ficou. Ela ficou, tipo, bem mesclada, como se fosse uma pátina, né? Ó, ficou bem escura, assim que eu queria que ficasse a peça. Aqui já secou o papel, passei o secador. Ó, tô toda cheia de tinta, minha saia já sujou de tinta, mas vale a pena. E aí, gente, eu vou colocar os puxadores na gaveta e vou mostrar pra vocês o final, tá? Que ficou a nossa peça. Olha, gente, é porque aqui tá meio escuro. Depois eu vou gravar com a porta bem aberta pra vocês conseguirem ver. Gente, eu vou mostrar pra vocês a nossa peça, já tá finalizada. É, aqui eu tinha um pouquinho de tinta spray, pode ser qualquer tinta que vocês tivessem, vocês passam. Eu passei nas gavetas, que ela estava bem feinha, ó. Não deu para passar muito, mas já deu, né, para dar uma cara nova. Gente, as gavetas ficaram assim, vou mostrar para vocês, ó, com os puxadores. Olha como ficou. Aqui ficou assim, desse jeito, nessa cor. Eu não passei duas demãos da tinta, só passei uma pra ficar assim, desse jeito aqui, mesclado. Olha como ficou bem mesclado. As gavetinhas, né? Aqui em cima ficou assim o papel. Eu achei que ficou lindo. Gente, se eu tivesse um vidro, eu colocaria aqui, mas eu não tenho. Então, vai ficar sem vidro mesmo, né? Aí, o que, que eu vou fazer pra conservar mais aqui o papel? Eu vou passar uma cola por cima, porque querendo ou não, vira tipo um verniz, né? Então aqui em cima eu vou passar uma cola, vou secar pra ficar melhor, né? Gente, ficou assim. Vou decorar e vou mostrar pra vocês o estado final dessa peça. Gente, vou mostrar pra vocês o estado final, né, do nosso aparador, como ficou essa peça. Gente, eu amei o resultado. Vou começar por aqui, ó, já comecei a decorar. Aqui eu coloquei essa velinha nessa coramba, porque combina bastante com a peça. Aqui tem esse cheirinho aqui, que é da Boticário. Ó. As varetinhas pretas, que também combina bastante. Aí tem esse, o aromatizador, o difusor, a velinha. Aí eu tinha esse quadro que eu tinha feito, ó. Coloquei ele aqui. Ah, deixa eu mostrar pra vocês, gente. Fiz esse, mas não foi hoje. Já tá com uns dias. Eu fiz esse pendente aqui. Deixa eu mostrar pra vocês, ó, como que ele é. Eu vou tirar aqui da luz, da lâmpada, da tomada, pra vocês conseguirem ver. Ó, ele é assim, ó. Coloquei essa mão francesa, pintei ela, que ela não era preta. Eu tinha esse, como é que fala, gente? O nome disso aqui? É, esse pendente, só que ele não tinha isso, né? Essa parte aqui, eu tinha em casa, era vermelho, pintei. Coloquei essa lâmpada aqui, que é do meu abajur, até eu comprar outro. Ficou assim o resultado. Vou mostrar pra vocês mais de perto. Gente, olha que charme que deu pro nosso cantinho. Ó, deixa eu mostrar pra vocês assim. Aqui no meio do nosso aparador eu coloquei isso aqui, gente, ele é um suporte pra colocar a panela. Lembra que eu falei pra vocês no canal que eu tinha feito com corda? É um descanso de panela, mas aí eu coloquei aqui pra ficar mais rústico. Coloquei esse fio de LED, olha, pra dar um charme aqui. Coloquei esse vaso nessa coramba pra combinar com o nosso difusor. Aqui são flores naturais, que eu achei que ficou lindo. Coloquei do lado aqui essa bandeja, gente, é uma cesta, né? Também, ó, de palha. Eu coloquei aqui pra quando chega da rua, colocar a chave do carro e tal, né? Eu deixei aqui. E aqui embaixo, gente, eu amei, olha. Coloquei mais um vaso com flores. Mais um cheirinho aqui, olha. E aqui ficou essa cestinha, gente. Que ela também é de palha, que eu acho ela linda. Quando chega da rua, colocar uma bolsa aqui dentro e tal. E aqui o vaso, ó. Coloquei esse murano, que ele é escuro, também combinou com a peça. Ficou assim. Aqui nas gavetas, deixa eu mostrar pra vocês. Nessa primeira gaveta, eu coloquei o quê? Alguma coisa minha, ó. Aqui tem um blush, aqui tem um espelho, aqui tem um gloss, tem um pincel, tem um óculos, né? Às vezes vai sair rapidinho, eu só vim aqui pegar, colocar na bolsa e sair. Nessa daqui eu não coloquei nada, só tá pintada. E aqui também eu não coloquei nada. Depois eu vou colocar alguma coisa. Gente,
Olha como ficou lindo o resultado da nossa peça. Gente, eu amei o resultado. Eu queria que ficasse realmente assim. Fala pra mim se vocês gostaram, se vocês fazeriam na casa de vocês. Se vocês gostaram, deixa nos comentários se vocês gostaram, o que vocês achou. Gente, eu coloquei esse papel porque foi o que mais rústico que tinha, era esse. Lembra que uma irmã da igreja, uma amiga minha, me deu? Olha. Então ficou assim. Gente, isso aqui não é uma bandeja, é um prato de sobremesa. Ele é bem rústico. Eu resolvi colocar o aromatizador e o difusor. Olha, gente, a gente usa o que tem em casa. Não tem bandeja assim? Usa um pratinho. Olha que coisa linda que ficou. Então, gente, espero que vocês tenham gostado. Se inspira na casa de vocês. Gente, vou finalizar o vídeo porque eu vou estender roupa. E eu tô com fome, que eu não almocei ainda, mas acho que eu vou tomar só um café e comer um pão. Gente, Deus abençoe vocês, fiquem com Deus, se inspirem na casa de vocês, faz o que dá, tem coisa... Às vezes vocês têm alguma coisa em casa e vocês não, né, falam, ah, acho que isso aqui eu vou jogar fora. Gente, tem como reciclar, tem como pintar, tem como dar uma cara nova. E isso aqui é vida, gente. Faz tanto bem pra nossa cabeça, faz um artesanato, né? Gente, Deus abençoe vocês. Até o próximo vídeo. Não se esqueça, deixa seu like. Se você não é inscrito, eu te convido, se inscreva no canal. Vai ser bem-vindo este canal. Gente, Deus abençoe e fiquem todos com Deus.